5, 4, 3, 2, 1, gravando. Eu não acredito nessa força suprema. Porque eu sou essa força. Eu sou o Supremo. Aquele que manda no jogo. Aquele que dá o norte. As pessoas são apenas peças nesse tabuleiro do meu jogo. Jogo do meu prazer. E eu as tenho aqui, ó. Em minhas mãos.